E aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no meu canal de React. Eu sou o Axel e como vocês estão? Espero que vocês estejam maravilhosamente bem. Pessoal, antes de começar o vídeo, rapidinho, seguinte, eu tava conversando aqui com o pessoal que é inscrito e, bom, eu sou gamer, então eu jogo coisas no geral, tipo, não tenho nada em específico. Então, eu tenho a ideia de acabar trazendo gameplays, não nesse canal aqui, mas eu vou deixar o link aqui embaixo do meu canal do Roxinho, beleza? Não estou prometendo que vai ter gameplays, porque como eu trabalho 5x1, é meio complicado pra mim. Mas eu folgo, e nas minhas folgas eu tô de bobeira, então faço conteúdo, faço live, sacou? Aí eu posso acabar usando o canal pra React ou posso acabar usando pra gameplay, porque eu tô de bobeira mesmo, então por que não abrir uma live, saca? Aí se vocês quiserem cola lá pra interagir e tudo mais. Bom, enfim, vou deixar o link aqui embaixo na descrição, quem puder passar lá já sabe, tá convidado. E em relação ao vídeo de hoje, agora sim vamos pro vídeo. É um vídeo do Enigma chamado Kono Dioda, do Dio Brando, de Jojo. Quem nunca assistiu Jojo, eu sei que o começo é complicado, mas fica bom. Juro pra vocês que fica bom, de verdade. Eu tinha esse preconceito e agora é um dos meus animes favoritos, saca? Falando nisso, eu tenho que voltar a ler, mas como não dá muito tempo, então é complicado voltar a ler. Eu parei no Steel Ball Run. Vídeo original do Enigma aqui embaixo na descrição. Quem puder passar lá e deixar um like pra fortalecer o canal do cara, eu vou agradecer demais. Quem puder fazer o mesmo por aqui também, eu vou agradecer muito. Sério mesmo, vocês estão me dando uma força enorme. Com like, com inscrição, com compartilhamento, com comentário de vídeo. Vocês são demais, eu não tenho muito nem o que falar, beleza? Então, dicas também, se vocês estiverem me dando dicas, eu vou agradecer demais. Então, sem mais enrolação, porque eu já enrolei horrores aqui, então vamos direto pro vídeo, beleza? Sonzinho no máximo, porque Enigma é assim que a gente escuta. Me divirjo do garoto que teve tudo, porque eu cresci numa família pobre. Eu sinto nojo, meu pai é o velho mundo, e também sinto nojo desse verme nobre. Meu objetivo dominar o mundo, a família Joe está na minha mão. Responderei a sua gratidão. Dominação. Jonathan, tira tudo de você. Problemado não vou aceitar perder. Humanos não merecem ter submissão. Mano, não dá, mano. O Dio é muito sujo. Pensou que Jimmy iria se safar com sua namoradinha. Achou mesmo que com a risadinha, mano. quem roubou o primeiro beijo derina. Passamos por anos, não vou deixar que atrapalhe os meus planos. No fim das contas, humanos são humanos. Por isso esse lado meu estou deixando. Reconheço que a máscara de pedra é capaz de fazer. Então essa fonte de humanidade eu vou transcender. Me acertem com tiros, eu me torne vampiro. Nem com a morte do O barulhinho. vai mudar. Lute, mudar. Serão apenas empecilhos no Mudar. caminho. O mundo deve obediência ao seu Deus tinha. O seu potencial é tão limitado, não consegue enxergar o mundo inteiro diante dos meus pés. Sim, eu irei deixar, custe o que custar. Kono Dioda. O mundo todo será meu. O brilho das suas estrelas escureceu. A humanidade é mais pensa ficar. Não ache que irão derrotar aquele que virá Deus. Kono Dioda. Para o Jonathan, seu corpo morrer para o meu caro. Claro, vocês estarão sempre mamando soldados. Fracos eliminem diante meu comando. Terrorizo sua família mesmo depois de 100 anos. Podem vir me enfrentar se quiser, só não garanto que sobreviverão à terra. E achar, como precisar pelo inferno passar. Mano, essa saga é complicada. Pensar em me derrotar. A risadinha, Não mano. sabem o que o meu stand aguarda. Polnareff, se você descer, Coitado do Polnareff. terá uma chance de sua vida ser poupada. Então o que vai fazer? Pode
quiser morrer. Vai além do que seus cérebros pensam. Fugiu dos outros fracos, impossível que fez. Descobriu meu segredo no último momento. Meu stage tem capacidade de parar o tempo. Sou o Ouro, ainda não percebeu, mas você já morreu. Eu sou o único que pode mandar esse mundo, parando tudo em volta em cerca de 5 segundos. Eu virei mesmo Deus. Contaram, então você vai me encarar. Deixa você se aproximar. Seu ponteiro parar. Não se mexa. Um seguidor salvou, eu vou usar pra outra geração de Joe Stars. Não me atrapalha. Vou apagar sua estrela. Sarudo, Tokyo Tamare. O mundo todo será meu. O brilho das suas estrelas escureceu. A humanidade é mais pensa ficar. Não achei que irão derrotar aquele que virá quando Vamos, olha essa guitarra! Ai, Enigma, não tem como, cara. Não tem como. Ele não erra, ele não erra. Tinha começado ali do Alone. Não tem como Enigma não erra, tá ligado? Ele solta um som bom atrás do outro. Sempre é assim, tipo, todos os sons do Enigma que eu já escutei são bons. Não tem, tipo... Todos são bons. Todos. Ainda mais quando é de um anime que a gente gosta. Cara, o Dio é muito sujo. Mas é muito sujo. Ele é aquele tipo de boneco que você não só odeia ele, você não consegue só odiar, tá ligado? Tipo, você odeia tanto que gosta. Você fica assim, nossa, eu não acredito que ele fez isso, eu não acredito que ele teve a petulância de fazer isso. Aí você desacredita e começa a gostar do lixo. E alguém fazendo graça com a moto. Sinto muito pelo barulho. Mas enfim, o React aí. Buguei. O React tá aí, espero que vocês tenham gostado, beleza? Então, se gostaram, deixa aquele like pra fortalecer o canal. E eu vou ficando por aqui.